Filho, do Espírito Santo. Amém. Hoje festejamos o padroeiro equiprincipal, um termo um pouco complicado, ou seja, muito português, é quase principal, mas não é também tão principal como a Nossa Senhora da Conceição, então inventaram esta coisa para salvar a dignidade especial de Nossa Senhora, sem rebaixar, portanto, a dignidade de Santo António, então um exercício de arte linguístico muito português, para dizer que Santo António é mesmo importante, mas Nossa Senhora é mesmo mais importante. Enfim, então, de Portugal, é padroeiro aqui principal, então, de Portugal e também, pois, padroeiro desta cidade de Lisboa. Ele sabemos que nasceu bastante perto daqui e morreu bastante longe. Não vou entrar na polêmica saber se é mais de Lisboa ou de Pádua, que obviamente é de Lisboa, com origem. E, sem dúvida, além dessa disputa entre duas cidades que se reclamam como donas, praticamente, deste santo, é, sem dúvida alguma, um dos santos mais populares no mundo inteiro. É muito difícil entrar numa igreja no mundo inteiro sem encontrar-se com uma imagem de Santo António, a par com Santa Teresinha, que são os dois santos de maior devoção difundidos através do mundo. Então, sem dúvida, um grande santo e um santo português de nascimento, sem dúvida. Mas, além desse santo e como uma ilustração através de Santo António de Lisboa, que foi, além de ser português e de ser lisboeta, foi primeiramente um religioso. Quero refletir sobre o que foi a Lisboa daquele tempo, em que Lisboa contava, claro, com um Santo António que entrou, quando menos começou a sua vida religiosa cá em Lisboa, mas, além disto, tinha mais de 80 conventos, 87 para ser precisos, e, se bem, não sei se chegaram a funcionar todos os 87 ao mesmo tempo, se calhar alguns já terminaram a sua atividade enquanto outros não começavam ainda, mas, mesmo se não fossem todos e cada um a funcionar no mesmo tempo, temos de pensar que há uma época, ou houve épocas, não muito longe ainda de nós, em que esta cidade contava com várias dezenas de conventos ativos, tanto de homens como de mulheres. De facto, é muito característico de ver como ainda hoje a gente na rua cumprimenta como bom dia senhor prior, o qual é um término religioso, normalmente é senhor pároco. Sim, se fosse o clero diocesano, pois obviamente devia ser cumprimentado como párroco ou vigário, eventualmente. Mas as pessoas ficaram com esse costume de chamar o sacerdote de prior, porque o prior é o superior de uma comunidade religiosa. E então é o termo que se aplicava àqueles superiores religiosos que faziam função de párrocos em muitas das igrejas desta cidade. E então as pessoas ficaram com esse termo, que em si não é tecnicamente exato, mas que demonstra a importância da vida religiosa, especialmente em Lisboa e em Portugal em geral, pois nos séculos anteriores. E de facto houve alguém, ou algumas pessoas, que compreenderam muito bem a importância da vida religiosa. E são os inimigos, tanto internos como externos da Igreja, que lutaram sempre contra a vida religiosa. Cá temos um exemplo muito característico de Marquês de Pombal e, posteriormente, da República Portuguesa, que fizeram a maneira de fazer desaparecer do mapa a vida religiosa. E hoje em dia, esses 87 conventos são algum hospital, outro um quartel, outro um hotel ou qualquer coisa menos um convento, que é o propósito pelo qual foram construídos. Há algumas comunidades religiosas que existem, mas acho que nenhuma está a residir num desses conventos, mosteiros históricos de Lisboa, que estão todos dedicados a outra coisa que não seja a vida religiosa. Então, um contraste essa cidade entre uma história de vida religiosa, de vida consagrada muito importante. Sim, pensamos só aqui num rádio de 1 km, 1,5 km, devemos ter à volta de 5 ou 6 antigos conventos, facilmente. E, ao mesmo tempo, essa política de perseguição da
parte da autoridade civil para impedir a vida religiosa cá em Portugal e os danos espirituais que se seguiram disto. Então, quem é um religioso, para começar? Porque para suscitar tanto interesse de parte dos fiéis da igreja e tanto ódio de parte dos inimigos da igreja, pois é preciso saber quem é esse religioso, quem tem tão especial para merecer tanto uma como outra atitude. São Tomás, quando examina o que ele chama estados de perfeição, distingue dois. Um que é o episcopado, não sacerdócio, o episcopado, o bispo, que é o estado de perfeição adquirida. Ou seja, o bispo é, depois a sua função, a excelência da sua função, é suposto ser perfeitamente constituído, digamos, no seu estado. E então, ele deve demonstrar a perfeição das virtudes cristãs adquiridas. Ou seja, um facto, um bispo deveria ser um santo na ideia da Igreja, qualquer bispo. E também tem outro estado de perfeição, mas estado de perfeição já não adquirida, já não possuída neste momento, mas sim procurada, que é o da vida religiosa. O religioso é aquele que faz profissão de procurar a perfeição cristã de forma oficial, de forma pública. Ele, todos nós, evidentemente, devemos procurar essa perfeição, mas o religioso faz profissão pública de procurar justamente chegar à santidade. E, de facto, tem um costume beneditino, que por acaso é uma ordem pouco representada em Portugal, mas que é a mais antiga de todas. E então os beneditinos têm essa tradição herdada da sua regra, aliás, que consiste em que, quando se apresenta um candidato a bater na porta de uma abadia ou mosteiro beneditino, ele fica na rua até que ele diga qual o propósito de entrar e que o argumento que ele dê seja: procuro Deus. Mais nada. Sim, se ele vem porque eu quero fugir do mundo, quero ser santo, não sei o quê, não entra. Fica na rua, passa a noite, outra noite. Pode chegar a ficar vários dias até ter a ideia: eu procuro Deus. Sim, e mais nada. E então abrem a porta e recebem aquele candidato. Então, realmente, o religioso é aquela pessoa que procura Deus através, como vamos ver, de meios que são os três votos solenes também, que estão feitos publicamente, como veremos agora. Essa busca, então, buscar a perfeição, busca da união com Deus, em que consiste a santidade, isso mesmo, a gente. A perfeição nossa é o retorno ao nosso princípio, ou seja, o retorno ao nosso Criador através da santidade. Essa busca vai se realizar, no caso do religioso, sim, por primeiro um chamamento. Deus é que chama a uma vida mais perfeita. Se tu queres ser perfeito, disse nosso Senhor Jesus Cristo a esse jovem que ele encontrou, pois vende tudo o que tens, distribui aos pobres. E depois siga-me. Então, primeiro isto, se tu queres ser perfeito. A vocação religiosa é Deus que coloca no coração de um jovem, de uma jovem, o desejo de uma perfeição maior da exigida para os restantes fiéis. Então, é algo que nasce na alma, o desejo de ser mais unido com Deus, através dessa vida religiosa. E então, para conseguir isto, nosso Senhor Jesus Cristo vai pedir uma série de renúncias que são cada uma como uma espécie de curativo posto sobre as chagas que deixa em nós o pecado original, mesmo depois do batismo, que se chama a tripla concupiscência. Concupiscência dos olhos, concupiscência da carne e orgulho da vida. E nosso Senhor Jesus Cristo vai fazer, então, para que essas chagas, essas cicatrizes do pecado original em nós não impeçam a consecução da santidade, dessa perfeição desejada, então vão fazer a maneira de pôr curativos. Esses curativos são os três votos religiosos que retomam os conselhos evangélicos. O primeiro deles é a pobreza, ou seja, despojar-se dos bens externos, materiais, que de facto usamos, mesmo os monges e as freiras os usam, mas já não podem ter posse
delas. Nós gostamos de ter a nossa casa, o nosso carro, a nossa roupa que gostamos, os nossos sapatos que gostamos, até o nosso terço que gostamos. As freiras, os monges, fazem o voto de renunciar à posse, não ao uso, porque, bom, estão só um telhado na cabeça, umas roupas mínimas, pois são dispensáveis, sim. Mas não são já deles, sim. Não possuem mais nada, como uma pessoa que já está morta, finalmente, a este mundo. Até o ponto que, por exemplo, a Igreja cuida, nas ordens contemplativas, especialmente quanto mais fechadas e mais pobres, pois cuida disto, para que não entre pela janela o desejo de possuir que saiu pela porta, pois a Igreja faz, por exemplo, que o bispo, cada ano, verifique que as freiras não ficam com nada, absolutamente nada, nas suas celas. Então vai lá com dois sacerdotes, sim, a inspecionar as celas das freiras e dos monges também, pois para ver que não se fique com o terço que a minha mãe me trouxe à última visita. Sim, pequenas coisas, sim, que fazem que finalmente esse voto não estaria bem observado. As freiras, por exemplo, costumam ter a cada 3 meses ou um período assim, põem todos os terços numa caixa e distribuem ao acaso, sim. Sim, para não ficar com o meu terço bonitinho que me deu a minha tia, pois ficou nas mãos da cozinheira que vou encher de gorduras e fica horroroso. Então, despojar-se dos bens deste mundo, até os mais insignificantes pormenores. Então, é responder finalmente a isto. Se queres ser perfeito, vende tudo o que tens, distribui aos pobres e segue. Primeiro, é se despojar-se dos bens materiais. Segundo voto é o voto de castidade, que vai ser a renúncia aos prazeres, mesmo legítimos, do matrimónio. São Paulo explica muito bem que aquele que está solteiro pode se preocupar de agradar só a Deus. Aquele que está casado está tramado porque está, além de agradar a Deus, tem de agradar a mulher, o qual é muito mais difícil. Sim. Então, a castidade, pois, renúncia, finalmente a gente se libera desta obrigação de agradar a duas pessoas, Deus e a mulher, e então ficar totalmente livre para se dedicar às coisas de Deus. Os esposos também podem se santificar, aguentando com paciência, mas evidentemente é mais fácil dedicar-se completamente às coisas de Deus, sim, quando se está livre desses cuidados da carne. Terceiro voto que se faz quando não se é religioso é o voto de obediência. E sem dúvida, Santo Tomás explica isso muito bem, é o mais difícil de observar. Porque os bens, se dão conta, vão de uma coisa muito externa a nós, os bens. A gente tem pouco, muito, não tem, deve, já não tem. Essas só são coisas externas. É relativamente fácil renunciar a elas. A gente se desprende dessas coisas com facilidade, porque são alheias a nós, não fazem parte de nós. São nossas, mas não são nós. Já a castidade é um pouco mais difícil, porque a parte inferior da nossa natureza, a parte sensível, sim, então sentimentos e até sensos que pertencem ao que nós somos, mas também num convento as ocasiões são poucas e as solicitações são poucas, porquanto não é tão difícil. Sim. Agora, a obediência, isso já é outro assunto, porque lá parece-nos de renunciarmos a nós mesmos, não coisas materiais, não sensações ou prazeres, mas no que nós somos. E então, ou dizer eu quero é um vocabulário banido fora do convento. Eu peço autorização isso é muito difícil substituir ou eu quero fazer isto do que peço permissão para fazer tal ou qual coisa. Imagina que o que nós decidimos com toda a facilidade, vou sair a comprar uma coisa. O religioso não faz isso. O religioso vai ver a necessidade de, efetivamente, ir a comprar mais tomates porque precisa para cozinhar, mas não pode sair sozinho sem dizer nada a comprar tomates. Ele tem de ir com o superior ou a superiora expor a necessidade em que está e, mesmo para coisas tão simples como isto, pedir autorização. E se o superior dizer que não, pois arranja-se para fazer uma pizza sem tomates. Sim, porque é não, simplesmente. Então, digamos que é uma renúncia muito grande. Então, um exemplo muito básico, mas é para mostrar que a obediência
entra mesmo em coisas muito simples, muito comuns da vida cotidiana e que é realmente é renunciar, porque nós gostamos de fazer as coisas da nossa maneira. Intentem dizer a uma cozinheira de fazer o molho de tomate do jeito diferente que ela sempre fez e vão ver que não é fácil renunciar ao seu jeito. Então, nós gostamos. O homem é justamente um ser que tem inteligência e vontade e que normalmente é capaz de se dirigir por si mesmo. A autonomia que nós temos, pois muito facilmente deriva em independência. Nós não gostamos de depender dos outros, naturalmente. E então, submeter-se a uma autoridade, seja para coisas grandes, vamos partir a fazer uma missão no Japão, seja para uma coisa tão simples como mencionei, assim, da vida cotidiana, pois custa-nos muito, porque a gente, pois, gosta de fazer o que a gente quer e não o que outros querem. Então, sem dúvida, é a parte mais difícil dos votos religiosos, porque vai ali até o fundo do nosso ser, à procura do que nós mais queremos, que é a nossa própria vontade. A diferença entre um fiel, que está suposto também cultivar os conselhos evangélicos de pobreza, castidade e obediência, mas são conselhos. O religioso, ele vai fazer um voto, ou seja, uma promessa solene e pública de observar estes conselhos em todos os momentos da sua vida e por sempre. Então, obviamente, esse voto é que o constitui num estado de vida, estado de perfeição, estado de vida religiosa. Se não é uma coisa assim por 15 dias, não é para um ano ou dois, não. Bom, se bem a Igreja tem a sua prudência enquanto a fazer compromissos, primeiro de um ano, que se repetem 3 vezes habitualmente, depois de 3 anos, mais 3 vezes assim, e ao fim desse período, pois autoriza o religioso a fazer votos perpétuos. No entanto, a ideia é mesmo uma espécie de holocausto de todos os bens incluídos debaixo desses 3 capítulos, sim, oferecidos para sempre a Deus. Agora, existem muitas formas de ser religioso. Sim, a Igreja, de facto, tem uma rainha com as roupas de várias cores, como descreve o Apocalipse. E então, entre essas cores, existem, pois, todas as grandes famílias religiosas, especialmente as ordens, mas também as congregações religiosas, que podem se dividir em 4 tipos, em função do tipo de regras e dos fins que elas perseguem. Tem as ordens e congregações que são da vida ativa, ou seja, aqueles que vão cuidar de obras de misericórdia corporais. Sim, então, satisfazer as necessidades dos pobres, dos doentes, dos mortos, inclusive para serem sepultados dignamente, etc. Então, há aquelas congregações que dizem respeito a essas obras de misericórdia corporais. Deve, porque, que saiba, já não há propriamente ditas, ordens militares, sim, com religiosos que faziam os 3 votos, mas que tinham essa missão de defesa da cristandade, especialmente dos lugares santos, sim, e da própria Igreja. Então, combinavam, sim, São Bernardo, que codificou aquela regra através da regra do templo, e houve muitas mais ordens religiosas. Cá em Portugal, a própria ordem do templo foi substituída pela ordem de Cristo, mas tem a ordem de Calatrava e muitas mais, assim que estão, ainda existem, não sei, sob alguma forma, alguma maneira, algumas, mas não existem propriamente já com os votos religiosos. Tem também ordens e congregações que são da vida apostólica, ou seja, lá no caso, vão atender obras de misericórdia espiritual, cuidar da instrução, por exemplo, dos ignorantes, de administrar os sacramentos, etc. Todas as obras de misericórdia espiritual que nós conhecemos. E tem algumas que são as mais combatidas, porque as mais difíceis de entender para uma alma sem espírito de fé, que são as ordens e as congregações puramente contemplativas e que são as mais perfeitas. Assim como nos anjos, o coro mais perfeito é dos querubins, que apenas, entre aspas, se dedicam à adoração de Deus. Sim? E são os mais dignos, os mais perfeitos e os mais importantes. E lá na Igreja também, aquelas ordens que são apenas contemplativas têm precedência sobre as outras todas. Porquê? Porque se dedicam justamente
algo que é mais importante é na nossa vida e na nossa natureza, que é a adoração de Deus. Almas que não fazem nada, entre aspas, que não seja, pois, adorar Deus. Obviamente também comem, dormem, etc. Mas todo fazem simplesmente não para fazer uma obra de caridade para o próximo, e sim uma obra de caridade para com Deus. Cada uma à sua maneira, obviamente, essas obras, essas ordens, perdão, religiosas contribuem ao aumento da caridade dentro da Igreja. E lá temos de ver que a Igreja é um corpo místico, com o qual a saúde melhor ou pior de um membro afeta não apenas esse membro, senão também o conjunto. Poderíamos comparar a Igreja a uma panela com água dentro. Cada gota constitui essa água, seria uma alma. Se eu vou deitando gotas de água a ferver, vou infalivelmente, isso é uma questão de física, levantar a temperatura do conjunto. E quantas mais gotas de água muito quente estejam deitadas nessa panela, pois mais a temperatura do conjunto vai subir. A caridade funciona exatamente igual, ou seja, que as almas mais santas levantam o degrau de caridade não apenas delas, mas também do conjunto da Igreja. E por isso que era tão importante na Igreja, é tão importante na Igreja, ter aquelas almas que, além de fazer uma espécie de mínimo sindical para se salvar, sim, fazem muito mais do que isso para salvar a si próprias e aos outros. E então, essa falta de religiosos que vemos hoje em dia, pensemos o que era antes, se já a gente entrava em qualquer uma dessas igrejas conventuais que estão ruas cheias que cá, até em Lisboa, sim, e era entrar e estar na presença de dezenas, quando não centenas, de almas dedicadas justamente à glória de Deus e a cultivar esta caridade, este amor de Deus, de uma forma muito especial, muito muito intensa, através da observância dos três votos de religião. Então, realmente, essas almas hoje em dia fazem falta, e a tibieza, a falta de fervor que constatamos na Igreja, sem dúvida alguma, é o fruto daquilo, dessa falta, dessa ausência, dessa privação, aliás, não ausência, privação da vida religiosa na Igreja. E os inimigos da Igreja sabem muito bem o que fazem, porque tocando nisto, eles sabem que arrefecem o conjunto. E arrefecendo o conjunto, pois fazem que também há cada vez menos almas que vão se dedicar à vida religiosa. Porque o simples facto de responder a uma vocação religiosa já é um acto de caridade. Quando se fazem os votos perpétuos, os religiosos, a teologia nos diz que fazem um acto de caridade perfeita. Se morressem neste momento, não vão sequer para o purgatório, vão diretamente para o céu. Então, obviamente, é uma espécie de círculo vicioso. Quanto menos religiosos, menos fervor, e quanto menos fervor, pois menos vocações religiosas. Com o qual nós, pois, temos de cultivar esse apreço da vocação religiosa, porque uma das maneiras mais sutis e mais perniciosa dos inimigos da Igreja, tanto internos como externos, de acabar com a vida religiosa, foi de inventar aqueles termos que são sutilmente despreciativos para designar os religiosos. Aquela forma de tratar das freirinhas, etc. Há formas que existem em cada país de falar de forma despreciativa daquelas vocações. Sim, como pode dizer que são pessoas que são menos pessoas do que as outras. As meninas que lá entram deviam ter, são tão feias e tão tontas que ninguém quis delas, então entraram lá. Mas, obviamente, sabemos que não é o caso. Não vejo porque Deus, pois, ao escolher as suas esposas místicas, teria pior gosto do que os homens costumam ter. E ele não escolhe as mais tontas, ele escolhe as que ele quer. Sim, haverá tontas, como há entre as mulheres, mas há também que não são nada tontas e não são nada feias e são chamadas para a vida religiosa, a vida consagrada. Para os homens, igual. Sim. Para o popular, as pessoas acham que um frade ou um monge é uma pessoa que não conseguiu casar, então coitadinho, já não sabia o que fazer com a sua vida, então foi para o convento. Pois não. Sim. É um homem ou uma mulher
ouviu o chamamento de Deus, se tu queres ser perfeito, então vende tudo o que tens, pouco ou muito, sim, vende tudo o que tens. O importante aí não é o que tens, senão o tudo o que tens, se há renúncia do que temos, e distribui aos pobres e siga-me. Então, primeiro isto, nós termos já a nossa alma, a nossa casa também, na forma em que nós falamos dessas realidades, um grande apreço à vida religiosa. E depois também temos é de rezar. Rezar para que Deus mande de novo aquelas almas generosas que vão se entregar justamente a essa perfeição. Porque, com certeza, não haverá, como nunca houve, um restauro do fervor na Igreja sem que seja por um aumento das vocações religiosas. Se não há fermento na massa, se não há sal nessa massa, se não há essas gotinhas de água a ferver dentro dessa panela, pois nunca mais vamos sair deste estado de tibieza em que a nossa Igreja se encontra neste momento. Sim. E então, o Senhor tem profetizado que ao fim dos tempos a caridade de muitos arrefecerá e isso fará pois, a Igreja quase desaparecer, pois estamos mesmo nisso. Então, a solução desse problema é, entre outras coisas, mas essencialmente pois, na promoção e no rezo, na petição de almas que se consagrem para a maior glória de Deus, para a salvação das suas almas e para a salvação de muitas mais almas dentro da Santa Igreja. Assim seja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.